A senhora Marisa Lobo, pelo que ela falou, ela está dentro do que ela falou realmente, dentro da psicologia cristã, e eu gostaria muito que as pessoas que estivessem aqui tivessem a noção de que psicologia cristã, ela não existe. Assim como não existe psicologia... Eu não falei nada. Então, eu só estou dizendo que qualquer pessoa que estiver aqui se sentir aviltada ou agredida em qualquer palavra, porque o que foi dito, muita coisa, não está dentro da psicologia, porque a psicologia ela é uma ciência, ela não é uma ideologia. A gente não usa ideologia porque ela não foi comprovada dentro da psicologia. Só um minutinho, pode procurar o Conselho Regional de Psicologia e fazer a denúncia. Faça você mesmo, entra na fila. Não, sim senhora, com certeza. População e aqui tem testemunhas também. Está tudo filmado. Em nenhum momento eu falei que eu sou psicóloga cristã. Você está dizendo, sua comunicação é ardilosa. Você está dizendo que eu disse que sou psicóloga cristã. Sou psicóloga e cristã. Direito constitucional, artigo 5º, 18 direitos humanos. E você está me constrangendo. Sou eu que vou processar você. Tá bom? Porque você está mentindo. Mentindo. E quem quiser ser minha testemunha, por favor. Por favor, quem pode ser minha testemunha? Porque o senhor está me constrangendo. Eu não disse, não falei nada de psicologia cristã. Comunicação ardilosa, denunciação caluniosa. Denunciação caluniosa. Você vai ser processado, porque eu vou processar você. Porque você veio num evento como conselheiro para pegar armadilha, para armar contra uma pessoa. O que você fez foi grave. É você que vai ser denunciado, não eu. Tá? Você vai ser denunciado porque você mentiu. Eu disse que eu sou psicóloga e no momento eu disse que eu sou psicóloga cristã. Eu sou psicóloga e cristã. Direito constitucional meu. Aqui não tem criança. Foi por isso que o conselho não cassou meu registro. Porque isso foi um direito meu. Tá? Perseguição religiosa aqui não. A OAB do Paraná entrou no caso. O Conselho Federal não pôde me caçar porque materialidade dos fatos.